Encatou a tua mãe. Guga, you have to wait. Wait your turn, okay? Do you want to go first? Okay, stand up. Stand up. Stand up. Stand up, buddy. Stand up. Go ahead, stand up. All right, you gotta wait for me. Wait. Listen, we have a drill. Come on, three. Remember? 1, 2, 3. Okay? Okay? Stand up. Não tem paciência de ter, não. Ela bebeu água, tadinha. Ah, se Deus quiser, essa semana vai passar rápido na estrada. Sexta-feira eu tô aqui. Quer dizer, vamos ver se eu saio amanhã, né? Ela tem que limpar aqui a geladeira, já fedeu já. Good job. Good job. Very nice. You did it, sweetie. I'm getting it. Here it is. Sit on your duffel. Good job, Julia. Good job. Oops. Good job. Hey. Good job. Go cheer for your team. Cheer for Kate. Sit down. Are you going to get a medal in your duck? Sit in the duck. Homem não é menos medroso, né? Você já sabe quem é quem? Como é que você sabe quem é quem? Look at that. Slide is fun. It is. It's a lot of fun. Good girl.
falar, cai na nariz dele, bicho. All right, good job. Perfect job. You want to go again? Yep. Monkey, monkey, go back to the slide. Do one more time. All right, who's ready? Julia, climb up. I bet you're virando. All right, that's good. One, two, three, slide down. On your tummy. Vai lá, vai lá outra vez. Tem que ir outra vez, vai lá outra vez. Vai lá no slide outra vez. Não, tem que ir. Tem só mais uma pra gente ir embora. Excellent job! Alright! Good job! Monkey, monkey out! Monkey, monkey out! Monkey, monkey out! Espera. We have to wait for Miss Kelly. Thank you. Let's go. I can't reach you. Ela tá fazendo xixi, velho. Ela tá fazendo xixi, velho. You need to listen. You need to listen. É, totalmente. É. E ele já faz direitinho, já sabe o que faz. Uau! É. Alright! Nice job! Eu já vi, eu já saí, tá vendo? All right! Acabou a aula. So the whole class is going to move up to level 3. All right, good. You can stay the same. Mm-hmm. They just need to go out and get medals. Okay. Nice. All right. You're going to get a medal. Oh, you're going to get a medal? Yeah. O Gu ganhou uma medalha. Sabe, da entrevista aqui que ganhou. Medalha. Guga. High five! Você vai ganhar um prêmio! Ei! Aqui! High five! Calma, ver, deixa eu ver aqui, ver. High five! Vai aí! Good job, buddy! Ei! Julia! Can you give high five to Augustus? Hey, high five to Julia! Caitlin! You're gonna get a medal! You know that? Yeah! That is so daddy! Mmm! So level 3, what is level 3?